Fala pessoal, tudo certo? Nasso André aqui com vocês para mais um vídeo para o nosso canal. Sejam bem-vindos ao nosso detonado aqui de platina do Bloodborne, né? A nossa série rumo à platina. E estamos aqui com o Jubileu fazendo os cálices agora. A gente tem que fazer um novo cálice. Vamos reparar aqui, a lâmina da misericórdia está se mostrando uma ótima arma. A gente tem aqui o nevoeiro arcano, né? Que a gente tem que fabricar o nevoeiro arcano. A gente precisa desse item aqui para o próximo ritual, que é o amaldiçoado imaculado. A gente precisa de 22 de nevoeiro arcano, né? Eu farmei lá o sangue de ritual nível 4 que a gente estava precisando. O bastardo de Loran a gente já tinha. E deixa eu ver se eu tenho algum aqui. Nevoeiro arcano, eu tenho uns 5. Eu já tenho 5 que eu peguei num mobzinho que tem no, dentro mesmo do de um dos cálices. E pra gente fazer, a gente pode estourar aqui um sangue de ritual, né? Esse aqui vai me dar 5. E esse aqui vai me dar 7, né? O sangue de ritual nível 3. Vou pegar um de 7 aqui e vou pegar dois aqui de 10. Fechou. 22, o que eu preciso para o próximo cálice, que é o amaldiçoado imaculado. Bora lá? Tudo certinho. Bastardo de Loran, sangue de ritual e nevoeiro arcano. Conduzir o ritual. Vamos lá. Isto. Masmorra terminada. Vamos lá, Câmara do Selo. Ok, profanação ptumeriana amaldiçoada camada 1. Deixa eu mostrar para vocês aqui como é que tá nosso status. Vitalidade 49, resistência 30 e perícia em 50, nível 112. Jubileu assim. Quando eu chegar no próximo boss eu volto com vocês. Primeiro boss aqui deste cálice. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Primeiro boss aqui da Câmara Amaldiçoada Imaculada. Vamos ver o que é. Guardião dos Antigos Lordes. Aí, acabando com ela logo. Opa! E vocês estão vendo aí que. Esqueci de falar, né? De mencionar. Ô, carambola! Que a nossa vida cai pela metade. Por isso que é amaldiçoado e imaculado, né? É bem amaldiçoado mesmo. Ai. Carmou. A vida pela metade, cara. Tome-lhe. Ai, ai. Só um trisquinho nela. Ah, cara, não acredito, velho. Olha a vida dela. Bora lá de novo. Vou voltar aqui de novo. Vamos lá. Vamos lá, pessoal. Uma pílula de fera de sangue logo aqui. Pegar as minhas meus ecos de sangue. Vamos pra briga agora. Eita. Aí. Deu um bom combo nela. Aí. Vamos lá, fiquei invocado. Isso. Pegar de novo. Isso. Encosta na parede, já era. Agora, para finalizar. Finalizado! Presa batida, guardião dos antigos lordes. Gema de sangue frio, nível 1. Muito bom, galera. Então a gente se vê no próximo boss agora. Vamos lá pro próximo boss. Vamos, pessoal, chegando no segundo boss aqui do cálice amaldiçoado imaculado. Esse aqui é perigoso, cara. Vamos lá.
cão de guarda. Tem que decorar os movimentos dele, né? Ele dá a cabeçada para cima, passa e. Opa, cara! Cuidado! Passa por baixo e vai na patinha dele, ó. Restaura. Aí. Aí. Passa por baixo. Dá dois e sai. Opa! Caiu, caiu, caiu. Foge. Dá três pancadas e foge. Esse pulinho, essa corridinha dele é hit kill, hein? Tem que sair do meio. Vai. Opa! Cara, não, velho. Tava esperando a cabeçada dele. Vamos de novo, vamos de novo. Vamos lá, pessoal. Segunda vez, hein? Dessa vez, a primeira foi. Foi rápido, foi muito rápido que ele me matou. Aí, pulou. Bati uma e saí. Levantou a cabeça, passa por baixo, dá na perna. E sai. Pego logo meus ecos aqui. Tem nada praticamente. Aí de novo, ó. Aí caiu. Sai. Vai. Ui! Dessa cabeçada já era. Vai vomitar. Vai pra perna traseira. Eu troquei minha veste pela veste de caçador queimada, tá? É bem melhor contra fogo, né? Aí dá na pata, 12 e sai. Esperar. Aí, por baixo. Isso. Ai, carambola. Dá pra ter passado ali de novo, por baixo. Tudo bem. Aí. Caiu, caiu. Oh, ainda bem que eu tô com a veste de caçador queimado, senão tinha estourado ali em mim esse fogo. Vem, querido. Aí. Pode bater se essa corrida dele. Opa, por baixo sai, hein? Por cima a gente vai. Ai, carambola. Sai, sai de perto. Aí, dá pra passar. Ele tem dois ataques assim, por cima e por baixo, né? Tem que prestar atenção. Ó, por baixo sai. Pra trás. Agora isso aí dá pra passar. Ui. Vamos lá. Maravilha, hein? Maravilha. Tô no meio da vida. Dá pra passar. Ok. Sei como não pegou agora, hein? Foi um fantasma. Dá pra passar de novo. Maravilha, nessa pegada. Vamos lá. De baixo pra cima não dá pra sair. Aliás, não dá pra passar, né? Aí. Sai do fogo. Venha. Não. De baixo pra cima, não. Tem que ser essa aí. Explodir. Ok. Venha. Ótimo.
Vai vomitar. Vamos, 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 vamos. Fui cauteloso agora. Podia ter batido mais uma. Venha, garoto. Aí. Caiu. Sai, sai. Vou ser cauteloso mesmo. Calma. Tô esperando ele balançar a cabeça, né? Por cima. Aí. Explodiu. Ai. Tô esperando ele vomitar. Aí, agora, agora. Caiu. Ótimo. Vamos na tranquilidade, na paciência, hein? Senão qualquer errinho pode ser fatal para mim. Vem, querido. Não. Ai. Aí. Aí, aí. Passei. Deu pra dar uma. Ótimo. Ui. Vamos lá, tá acabando. Vai explodir de novo. Calma. Dei aquela cabeçada. Ah, segunda vez faz isso? Vomitou, vomitou. Ai, tá quase. Falta pouco, galera. Vamos lá. Cão de guarda. Vai pro saco. Aí. Beleza, beleza. Caiu. Aí, cão de guarda dos antigos lordes, presa batida. Cálice de raiz maculado, gema de sangue úmido de fogo. Ótimo, galera. Vamos agora então pro próximo boss, né? Vamos lá. Ok, pessoal, antes de ir pro próximo boss, eu voltei aqui, ó, que eu posso comprar um item legal, interessante, que é todo o set de cinza de osso, que é bem legal, tem uma resistência ótima aí contra vários status, né? Entre elas o fogo, já que tem de cinza também. Beleza? Vamos lá então colocar ela. Máscara de cinza de osso. Olha o status dela aí. Vamos ver aqui. Cadê a veste? A armadura, ó. 140 de fogo e de raio. A manopla. E a pederneira. Ótimo, cara. Olha só que estilo. Só que eu vou ficar com essa cara de bruxa, né? Apesar de ser muito style, eu vou preferir colocar de corvo. Claro, do jubileu. Vamos lá. Aí. Beleza? Então, quando chegar no próximo boss, agora eu volto com vocês. Vamos lá. Terceira. Camada 3. Vamos nessa. Beleza, pessoal? Vamos lá. Já morri pela primeira vez aqui. É a amígdala, né? Tem algumas coisas legais pra gente fazer. Ele bater assim é só bater na cara dele. Esperar essa reação dele. Na primeira e na segunda. Aí, ele voar é só voltar para trás.
Vamos deixar ele bater no chão, que ele abaixa a cabeça. E a gente bate nele. E na cabeça. Opa. Assim vai pro lado. Aí. Oi. De novo, ó. Oh. Ui! Calma aí. Isso pra ele bater no chão. Isso aí não. Isso é o agarrão dele. Aí. Ele tem três fases, né? Então tem que fazer uma estratégia para cada fase dele. Opa, pro lado. Agora. Sai, sai. Aí, beleza. Bate no chão. Agora, vamos lá. Caiu, caiu. Venha. 2.652 de dano. Agora vai para a segunda fase. Mas continua a mesma coisa, ó. Deixa ele bater no chão. Opa. Vai. Não pegou. Deixa ele bater no chão assim, com as duas mãos. Agora. Aí. Corre. Vamos. Aí. Pegou, não sei o que, mas pegou. Vai bater. Não, não bateu. Aí. Soltou o raio e vai pro lado. Toma. Ui, ui, ui. Bateu de novo. Calma. Aí. Ótimo. De novo, hein? Tá muito próximo aqui, ó. Deixa eu me afastar mais um pouco. Vamos lá. Agora vai. Vai arrancar? Vamos para debaixo dele agora, hein? Ele dá o um salto para trás, ó. Isso! Foi bem cheio. Vamos para debaixo dele para ele dar o um pulo para trás. Pula. Falta pouquíssimo. Pula, bicho. Batendo teu rabo, hein? Aí, pulou. Caramba, não pegou. Não pegou de novo. Pulou. Aí. Vamos esperar de novo, ó. Pula. Vou dar um ataque forte aqui. Não deu. Aqui. Aí, 815. Eu vou nessa. Maravilha. Olha a estratégia. Olha a ideia. Ótimo. Só mais um, eu acho, hein?
Pula. Pulou. Não pegou, velho. Não pegou. Pode ser agora. Pulou. Aí! Amígdala! Presa batida! Grande cálice de Tumeru e Rio. Ótimo, ótimo. Maravilha, pessoal. Boss derrotado. Bora lá voltar para Sonho do Caçador e a gente faz já o próximo cálice também. Bora nessa. Beleza, pessoal. No Sonho do Caçador, vamos lá canalizar aqui. Botar o quê? 53. 31 de resistência. Isso aí que eu vou fazer. Tava mais preocupado era lá com o Maculado, amaldiçoado, né? Que cai pela metade. Vamos ver agora o próximo cálice. Que pelos meus cálculos é aqui o cálice de Is. Eu preciso de novo de mais coisas. O que eu preciso aqui? De 9 eu tenho, eu preciso de Nevoeiro Arcano. Vamos lá de novo. Logo reparar minha arma aqui. Vamos construir aqui. Transformar em Nevoeiro Arcano 25. Acho que, que é o que eu preciso. Vamos lá, cálice de Is. Ok, criar. Maravilha. Cálice de Is. Aí vamos nós. Aí, lápide de Is, câmera 1. É bem diferente. Quando eu chegar lá no primeiro boss, eu volto com vocês rapidinho. Vamos lá. Segundo boss, pessoal, vamos lá ver qual é que é. Vamos ver qual que é. Olha, emissário celestial 2.0. Calma, calma. Calma aí, emissário. Olha. Nós vamos dar sopa pro azar. Venha. Aí, passando a metade já. Opa! Eita, eita, peraí, peraí, peraí. Afasta, recupera. Tá quase. Ele tá brabo, tá dando uma pisadinha. Ai. Já vai pro saco. Aí, emissário celestial da camada aqui. Derrotado. Ótimo. Então a gente se vê no próximo boss agora. Aqui, diz. Vamos lá. Tô com 166 mil ali, velho. Opa, Ebrietas. Vem, Ebrietas. 2.0 também. Calmou, calmou. Aqui, na caudinha dela que é ótimo ficar aqui.
Eita. Ui, papai, olha só, corre. Foi quase, hein? Vamos lá, passar por detrás dela aqui. Corre, Jubileu. Aqui, que é que eu quero estar, garoto? Ai. Para trás. Carrega, carrega. Eita, cara. Aí. Isso. Aí. Vamos bater. Vixe, ela pulou para trás e me bateu. Tá dando frenesi em mim ali, é? Tá me dando um status negativo também. Aí, bate. Opa! Tá dando um status ali. Deixa eu sair de perto. Deixar baixar um pouquinho. E eu acho que ela vai soltar aquele negócio lá, né? Olha só. É só eu falar. Alguns raios do cosmos, sei lá. Vamos lá, vamos passar para de trás dela de novo. Ótimo, viu a calhar. Aí, Britas, cura. Isso. Pula. Tá quase indo. Aí. Só um pouco mais. Ficou paralisada. Mais um. Já foi? Agora. Ebrietas, filho do cosmos. Presa batida. Ganhei cálice de raiz de Is. Gema de sangue abisal? Interessante. Ok. Concluída. Mais essa parada aqui. Mais um cálice. Vamos lá pro sonho do caçador. Ok. O sonho do caçador. Vamos lá, o que a gente pode aumentar aqui. Bem, deixe-me. 56 de perícia? Será que eu faço isso? 55 e 35 de resistência. Ótimo. Ok, pessoal. Então, vou ficar por aqui. No próximo vídeo, a gente faz o último cálice. É o que falta, né, para chegar até a rainha. Beleza? Então, por favor, deixa o teu like, compartilha nas redes sociais, Face, Twitter. Deixe seu comentário, assine o nosso canal e fica com a gente. Até o próximo vídeo, um forte abraço. Jubileu se despede, falou, tchau!